credibilidade não é dom. Gostei do post. Tá parecendo os posts do Morgado? Que é isso, gente. Vocês associam os bagulho muito nada a ver, né? Muito nada a ver, vocês associam os bagulho. Nossa, vocês têm que parar com isso, viu? De associar os bagulho. Chega. Já deu já. Quando é parecido, ok, beleza. Mas não é parecido. Eu tô gostando dos posts, mano. Não tem muito o que falar, não. Tá simples, tá ligado? Tá minimalista. Aqui, ó. Alinhamentozinho. Ficou um espaço aqui, né? Pequenininho, né? Ficou de erro de digitação, mas tudo bem. Ô, oh, esse background aqui tá bonito, hein? Olha, background legal. Oh, Amanda, seus posts novos estão da hora, mano. Curti pra caralho. Curti pra caralho. Esse aqui do ser que já é um dom ou não, eu achei muito foda. Porque eu concordo plenamente. É parecido. Nossa, não sei aonde que é parecido isso aqui. Na moral, vocês não sabem o que fala. Onde que isso aqui é parecido, mano? Não, na moral. De verdade. Olha olha aqui. Fala pra mim. Ou vocês estão muito louco da cabeça... Vocês estão muito loucos da cabeça. Vocês estão assim, na Disney. Ou sei lá, mano. Vocês estão muito loucos, mano. Vocês são muito pirados das ideias. É isso que eu falo. Vocês precisam treinar o, o senso estético de vocês, mano. Vocês precisam treinar o, a visão de vocês. Vocês ficam nessa de ah, parecido, parecido, parecido. Vocês vão escorregar no Dove qualquer hora. E vocês vão. Treina o olho de vocês, gente. Treinam o olho de vocês. É isso que eu falo. Treino o olho de vocês. Vocês estão louco. É isso que vocês estão fazendo. Enfim, Amanda. Marcha. Progresso.